Olá, amigos. Sejam todos muito bem-vindos ao Evangelho no Lar Virtual, realizado, promovido pelo Pronto Socorro Espiritual Bezerra de Menezes, o Prozeben, que realiza esse evangelho todas as tardes às 17 horas. É uma grande alegria estarmos aqui, porque vamos juntos refletir o Evangelho Libertador do Cristo. Para a nossa leitura preparatória do nosso ambiente psíquico, eu trouxe aqui o capítulo 6 do Evangelho segundo o Espiritismo, o Cristo Consolador, e vou ler aqui os itens 1 e 2 para a nossa preparação mental psíquica. Diz assim: Vinde a mim todos os que andais em sofrimento e vos achais sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para as vossas almas. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Mateus capítulo 11, versículos 28 a 30. Kardec vai dizer: Todos os sofrimentos, misérias, decepções, dores físicas, perdas de seres queridos, encontram sua consolação na fé no futuro e na confiança na justiça de Deus, que o Cristo veio ensinar aos homens. Sobre aquele que, pelo contrário, nada espera após esta vida, ou que simplesmente duvida, as aflições pesam com todo o seu peso e nenhuma esperança vem abrandar sua amargura. Eis o que levou Jesus a dizer: Vinde a mim, vós todos que estáis fatigados, e eu vos aliviarei. Jesus, entretanto, impõe uma condição para sua assistência e para a felicidade que promete aos aflitos. Essa condição é a da própria lei que ele ensina. Seu jugo é a observação dessa lei. Mas esse jugo é leve e essa lei é suave, pois que impõe como dever o amor e a caridade. Então, meus amigos, com essa leitura preparatória, vamos agora fazer a nossa oração. Divino Mestre Jesus, querido amigo de todas as horas, aqui estamos, Senhor, para fazermos reflexões sobre o teu Evangelho. Que a tua luz divina ilumine as nossas consciências, aqueça os nossos corações com o teu amor e que todos nós, Senhor, possamos receber essas luzes que nos libertam e que nos confortam. Obrigada, Senhor, por tudo. Fica conosco hoje e por tudo sempre. Que assim seja. Meus amigos, hoje eu trouxe para a nossa reflexão justamente esse convite de Jesus, que foi colocado aqui nesse capítulo 6 do Evangelho segundo o Espiritismo, cujo título é O Cristo Consolador. E o convite que Jesus nos faz é justamente: Vinde a mim, vós todos que estáis fatigados, e eu vos aliviarei. Mas, como Kardec diz aqui no finalzinho dessa mensagem, que há uma condição para que essa felicidade, esse alívio aconteça em nós. E essa condição é a própria lei que Jesus ensina. A lei de Deus, a lei de amor, a lei de fraternidade. E essa lei, ela envolve, ela está acima de todas as outras leis naturais, é a lei maior, a lei de amor, e que para nós realmente cumprirmos essa lei, estarmos dentro dessa lei, nós precisamos desenvolver em nós as virtudes que são necessárias para compreendermos e vivenciarmos essa lei. É preciso façamos a nossa reforma íntima, que é preciso fazer aquele bom combate que o apóstolo propôs, usar a espada, mas a espada dentro de nós, combatendo de uma forma simbólica as nossas falhas ainda, que advêm todas elas do egoísmo e do orgulho, que são as maiores chagas que nós ainda carregamos. Precisamos vencer os nossos instintos que ainda nos ligam ao nosso passado, que nós estamos ainda num processo de humanização.
E esse caminhar é um caminhar longo, é um caminhar difícil, mas que nós devemos empreender de uma forma sincera, de uma forma perseverante, não parando no meio do caminho, diante das adversidades que naturalmente chegam para nós, das provas, lembrando que as provas são os testes para que nós avancemos. Se nós estamos procurando vencer a impaciência, nós vamos ser testados justamente nesse âmbito da paciência. Vão ser colocadas para nós situações e pessoas que vão fazer com que nós testemos essa disposição de desenvolver a paciência. E isso com relação a todas as outras virtudes. E lembrando também que a expiação é aquele recurso divino que vem para nós, para que nós corrijamos a nossa rota, que nos desviamos muitas vezes, nos equivocamos muitas vezes, às vezes tomamos o caminho do mal, e aí precisamos, quando não nos retificamos de maneira espontânea, precisamos de um aguilhão, precisamos muitas vezes de algo que vá trazer para nós uma dor, um sofrimento, mas que são recursos divinos de ensino para a gente voltar para o caminho correto e nos retificarmos perante a lei, nos retificarmos daqueles erros. Também precisamos vencer em nós o interesse pessoal que vem do egoísmo. Tudo que fazemos, nós precisamos aos poucos ir, vamos dizer, educando os nossos desejos, os nossos sentimentos, educando os nossos desejos principalmente, deixando de lado os desejos egoístas, os desejos que vêm para satisfazer os nossos caprichos pessoais e nos servir a todos, né? A servir a todos. Agora eu quero trazer aqui uma reflexão que muitas vezes, quando nós nos aproximamos do Cristo, quando nós recebemos as suas bênçãos, quando já percebemos o amor do Cristo por nós e quantas bênçãos nós recebemos e conseguimos algumas vitórias sobre nós mesmos, conseguimos alcançar uma certa paz, uma certa serenidade, um certo conforto no coração, nós muitas vezes tendemos para duas coisas: ou nos acomodamos naquele conforto que recebemos, naquela paz momentânea que recebemos, e nos acomodamos a receber aquela bem, agradecemos e nos acomodamos. Outras vezes nós queremos, num ímpeto, num impulso, seguir Jesus que de qualquer jeito. É uma boa resolução seguirmos Jesus. A partir de agora eu conheci o Evangelho do Cristo, eu recebi as bênçãos, percebo as bênçãos que vêm desse mestre querido, desse irmão maior, e agora eu vou segui-lo. Mas aí é que nós devemos estar atentos, vamos chamar mais atenção para esse lado. Então eu trouxe aqui aquela passagem do Evangelho em que Jesus vai a uma região chamada Gadara, que está do outro lado do mar da Galileia. Ele sai de Cafarnaum, vai com seus discípulos para Gadara, e chegando desse outro lado, ele faz a cura de um homem que estava endemoniado, um homem que estava sendo perturbado por espíritos inferiores, espíritos ainda ligados ao mal, ou seja, era um obsediado. E Jesus promove a cura desse homem que estava muito perturbado. E depois que esse homem é curado e todas as pessoas ali daquela região verificam que aquele homem vivia nas cavernas, de tão agressivo e violento, as pessoas tinham medo de passar por perto. E depois que as pessoas observam, veem, têm a notícia e veem que aquele homem está curado, todos se admiram, todos se espantam. E principalmente aquele homem que sofria já há alguns anos com aquela obsessão, e ele diz para Jesus: vou segui-lo. No Evangelho de Marcos, lá no capítulo 5, versículo 19, ele diz assim, que quer, no versículo 18, ele diz que quer seguir Jesus.
quer dali por diante ir ser um discípulo de Jesus, deixar tudo para trás e ir. E aí Jesus dá uma resposta para ele que é muito interessante, que é essa reflexão que eu quero trazer para nós. Jesus diz, o evangelista diz assim, ele não o permitiu, mas diz, vai para a tua casa, para os teus, e anuncia-lhes quantas coisas o Senhor te fez e como teve misericórdia de ti. Jesus então disse para aquele homem, já que está curado, já que está se sentindo bem, não venha me seguir. Vá para os seus e mostre para eles a sua cura, a sua transformação. E aí Emmanuel traz um texto para a gente, trazendo essa reflexão que é muito bonita, que está no livro Vinha de Luz, no capítulo 111, o título é Sublime Recordação. E Emmanuel vai dizer assim, nesse texto muito bonito, aquele doente que após a cura se sentia atormentado, que após a cura, né, se sentia atormentado de incompreensão, rogava ao Senhor que lhe permitisse demorar ao seu lado, para gozar-lhe a sublime companhia. Então, muitas vezes acontece isso conosco, nós nos sentimos tão bem quando nos aproximamos de Jesus, através do conhecimento e da prática do Evangelho, que nós queremos permanecer ali, naquela paz, naquele conforto espiritual. Mas Jesus, porém, diz Emmanuel, o benfeitor Emmanuel, através da psicografia das benditas mãos de Chico Xavier. Jesus, porém, não lhe permite e recomenda-lhe procurar os seus para anunciar-lhe os benefícios recebidos. Quantos discípulos copiam a atitude desse doente que se fazia acompanhar por aqueles espíritos perversos, né? Mas aí Emmanuel vai trazer para nós uma orientação. Porque, meus amigos, vejam só, para seguir o Cristo, para servir na sua seara, nós precisamos estar atentos para qual tarefa fomos chamados. Muitas vezes nós queremos servir Jesus, seguir, mas nós deixamos para trás as tarefas que Jesus, que Deus nos colocou. E aí isso vai se configurar para nós, muitas vezes, uma fuga. É preciso estar atento e fazer essa análise. Estamos querendo seguir Jesus, porque já estamos dispostos a servir a humanidade, a renunciar a tudo de nós, ou estamos fugindo daquelas tarefas mais difíceis onde fomos colocados, seja na família, no ambiente familiar, seja no ambiente do trabalho. Nós podemos e devemos servir Jesus em todos os lugares. Lembramos de Joana de Cusa, que foi relatada. Essa história de Joana de Cusa está relatada no livro Boa Nova, do Espírito Humberto de Campos, também psicografia de Chico Xavier. Joana de Cusa era casada com um administrador de Herodes, um intendente, e ela já havia se aproximado do Evangelho de Jesus, já seguia aquela doutrina de amor, mas o seu marido não compactuava com ela. Ele servindo aos romanos, servindo ao rei Herodes, o rei judeu Herodes, ele às vezes se cambiava, né, para as crenças judaicas, outras vezes para os cultos romanos, e não queria saber nada sobre essa doutrina nova, essa boa nova. Então Joana foi a Jesus e falou dos seus conflitos com seu marido, porque ele não queria seguir e ela se sentia muito oprimida, muito intranquila, porque ela queria seguir Jesus, seguir aquela luz. Mas o que é que Jesus disse para ela? Disse essas seguintes palavras: agradece ao Pai haver-te julgado digna do bom trabalho desde agora. E disse para ela: volta para sua casa e seja fiel a Deus lá na sua residência. Ali você vai servir a Deus e ao Evangelho, vivendo com seu marido, porque é necessário ali que você viva ali, né? Então ele diz: vai, filha, ser fiel. Então Emmanuel vai dizer nesse texto o seguinte: olhos abertos à verdade, quando a gente abre os olhos,
Coração tocado de nova luz, novas esperanças. A primeira dificuldade do caminho, muitos de nós pretendem fugir ao mundo, famintos de repouso ao lado do Nazareno, esquecendo-se de que o Mestre trabalha sem cessar. Então queremos permanecer naquela paz que Jesus nos trouxe, mas ainda nos esquecemos que estamos ainda no mundo de provas e expiações, de aprendizado, e é preciso ainda muita luta. Não podemos viver de contemplação, somente de oração. A oração é necessária todos os dias, todos os momentos. É preciso estar no estado de prece, mas o trabalho útil também é uma prece. Não podemos nos afastar do mundo, das dificuldades, para estarmos só em contemplação, porque ainda estamos nessa luta. E como Emmanuel diz aqui, Jesus, o Mestre, trabalha sem cessar. E o próprio Jesus disse que Deus, o Pai, trabalha até hoje. Então está sempre em trabalho. Que trabalho é esse? É o trabalho pelo bem, pela construção desse reino de Deus em todos os lugares, da construção desse reino de Deus dentro de nós, de servir e sermos caridosos a todos, nos empenharmos nisso. Então Emmanuel vai dizer assim para nós, nesse texto que é belíssimo: se recebeste a luz do Senhor, meu amigo, vai servir ao Mestre junto dos teus. Olha só. Às vezes a gente pensa que para servir Jesus a gente deve ganhar o mundo e fazer muitas coisas lá fora. Mas não é. Não é só. Às vezes tem os missionários, são chamados, sim, quando já tem essa condição de servir num ambiente maior. Mas a maioria de nós, meus amigos, somos chamados a servir a Jesus, na seara de Jesus, nos onde fomos nos colocados, nos foi colocado, propostos. E então ele diz: se já recebemos nessa luz, vai servir ao Mestre juntos dos teus, dos que se prendem à tua caminhada. Se não possuis a família direta, possuis a indireta, né? Se não contas parentela, se não tens uma parentela, tens vizinhos e companheiros. Anuncia os benefícios do Salvador, exibindo a própria cura. É aquela coisa de fazer brilhar a sua própria luz. Quem demonstra a renovação de si mesmo em Cristo, habilita-se a cooperar na renovação espiritual dos outros. Quanto ao bem-estar próprio, a situação de tranquilidade e serenidade que nós tanto almejamos, né? Essa paz perene, ele diz, será chamado a ele, a esse bem-estar, no momento oportuno. Então, meus amigos, vamos prestar atenção do convite que Jesus nos faz a todo instante. Vamos servi-lo, mas vamos observar onde somos mais úteis, onde realmente precisamos trabalhar em prol de todos, em prol da nossa renovação espiritual. Pensemos nisso, prestemos atenção a esse convite de Jesus e sigamos em frente. Essa é a mensagem da tarde de hoje. Vamos fazer então a nossa oração final. Ó Senhor Jesus, Mestre amado, agradecemos por tudo. Que a tua paz, Senhor, nos envolva a todos e que o teu amor possa aplacar as dores e os sofrimentos dessa humanidade. E fortalece a todos nós para que a nossa busca seja constante e perseverante no bem. Deus seja louvado hoje e sempre. Obrigada, meus amigos, que a paz do Mestre esteja sempre conosco.